Fala aí, manos. Nós temos um vídeo muito bom aqui pra fazer hoje. Resgatar uma cartinha do Phil Foden. Um 83 ao 92 grátis do passe aqui. A gente vai resgatar também. Eu vou trazer uma carta de defesa pro time e vou upar ela, mano. Essa carta de defesa não é nada mais, nada menos que o Rudiger. Eu vou upar ele e vou colocar aqui no time. Eu acho que vocês também já conseguiram pegar essa fera aí. E vou colocar ele upado aqui. Vamos usar um do deck pra upar ele. Vou comprar um Rudiger no mercado. Vou explicar pra vocês também que algumas cartas... Como a gente faz para upar ela? Cartas inegociáveis, né? Porque a gente tem que comprar uma no mercado e tem que ver qual delas a gente pode upar, né? Eu posso pegar ele aqui, comprar uma no mercado e também tá vendendo, fazer uma trade. Será que vale a pena? Vamos pensar nisso aí tudo aqui no vídeo. E a gente já sai aqui no mercado porque eu fiz umas vendas também e a gente tem que pegar as coins aqui para fazer a boa, né? Para continuar mantendo o time aí na pegada, né, mano? A gente vendeu o Rubem Dias, vendeu ali o Çalhanoğlu, vendeu aqui também o Touré e eu também vendi aqui a cartinha do Pé de Valverde, mano. Isso mesmo. Vendi ele porque eu não tava usando mais. É uma carta que eu falei pra vocês até que eu queria upar ele por algum tempo aí pra ver se ele ia ficar bom. Provavelmente sim, tá, mano? Mas, cara, é dinheiro parado, né? E tá no valor máximo ali. Então eu pensei, vou vender agora. Daqui a pouco, se baixar o preço ali, eu compro ele de novo, se eu tiver interesse. Se vier uma versão dele mais na frente, eu também posso estar comprando. Então, eu acho que foi bem pensado. Vamos resgatar aqui nossas moedas. A gente pegou 57 milhões de coins pra conta, certo? É um valor muito bom mesmo. E a gente vai ali pra 82 milhões de coins, tá, mano? 82 milhões aí pra ir mantendo algumas coisas aí. Não vamos sair gastando assim também. Porque é aquela coisa que eu sempre falo pra vocês, mano. Vamos gastar dinheiro no time pra quê? Você tá num nível muito baixo aí de copas? Pô, meu time não tá bom, cabeça. Eu não tô conseguindo ganhar. Aqui no duelo de ataques, por exemplo, eu tô com minhas 833 mil copas. 900 mil copas aqui em 13 dias, eu garanto que eu chego, tá, rapaziada? Então, se depois eu ver assim, pô, acho que eu tenho que melhorar o time, eu acho que tem que fazer. Aí eu vou abrir mão e vou começar a gastar coins. Tá? É o que eu sempre falo pra vocês, não gasta coins de graça aí só pra gastar. A não ser que você é aquele jogador que gosta de testar muitas cartinhas, não gosta de ficar com o time parado, tudo bem. Aqui no 1 contra 1 a gente tá aqui então, dei umas jogadinhas aí, mas não muitas, tá? Até porque eu quero manter meu nível aqui. Se eu conseguir o 250, eu vou tentar. Na live de quarta-feira de tarde, de quinta, eu vou estar tentando aqui fazer isso aí, buscar mais copas aqui então, na quinta-feira, 1:30 da tarde, tá? E no modo manager, mano, eu acho que eu vou trazer um vídeo pra vocês aí na próxima, tá? A gente tá ali na posição com 630 mil copas, tá vendo ali? E é uma das coisas que eu quero trazer nesse vídeo pra vocês. Como assim, cabeça? Tu tá com tantas copas e não tá FC Champions? Eu tô com 550 mil copas e já tô FC Champions. Então, nesse vídeo aí que eu vou trazer talvez amanhã ou na quarta-feira, a gente vai estar falando sobre isso aí também, né? FC Champions, táticas, tudo mais que vocês querem saber muito aí sobre o modo manager, tá bom? Então, mano, se falar dessas questões ali, cara, são coisas básicas pra gente saber, pô, eu devo gastar as coins agora? Devo upar meu time? Se o seu rendimento tá ruim ali no jogo, tudo bem, cara. Aí eu acho que vale a pena, tá? Vamos ver aqui então quais cartinhas a gente vai tirar. No caso aqui do 8-3 ao 9. Vamos pegar o Phil Foden primeiro, que é uma carta que eu ganhei da Rei dos Coins aí também, o passe, né? Eles fizeram a boa. Se você não conhece a Rei dos Coins, vai no comentário fixado aí então, que tá aí então o site da Rei dos Coins pra você comprar seu gift card no Pix. Dá pra comprar lá com cashback, tá, mano? Então eles fizeram a boa pra mim, eu peguei o passe aqui. Como eu falei, é um passe bem carinho. Phil Foden 8-9, tá valendo lá seus 12 milhões. É uma cartinha razoável, tá? Não é ruim. Não é uma carta ruim, vamos falar real. É 5-3. Porém, é uma carta que tem bons stats, tá, mano? Se você upar ele aí, que é um meio 8-9. Às vezes, cartinha 8-9 até é melhor de ter, porque é mais fácil de upar ele com o do deck, né? Então, fica aí essa dica também. Eu não vou usar, tá, mano? Eu não tô usando o meio. É uma cartinha 8-9 que também vou vender, certo? Vamos pegar o 8-3-92 aqui. Vamos ver se a gente tem boa sorte, então, hoje. Já deixou o like nesse vídeo, mano? Deixa o like, se inscreve e deu telão. Vamos ver se a gente vai ter sorte hoje. Chileno. Veio Alexis Sanchez, rapaziada. Alexis Sanchez sem rosto, né? Olha ali, o Alexis Sanchez Not Cybot do Mortal Kombat, pra quem lembra aí. É o Alexis Sanchez mascarado, né, mano? Não foi nada bom, né? Meu 8392, nada bom. Já vamos resgatar mais coisas aqui, né? A gente tem algumas joias ali e vamos abrir algum pack então, né, rapaziada? Você sabe que aqui a gente tem algumas joias, a gente vai na loja e gasta alguns packs lá. Isso mesmo. Aqui na loja a gente vai gastar... Cara, vamos ver qual deles aqui, mano. Vamos abrir nesse D200 aqui. Eu tô gastando tudo as joias. Como eu falo, não é que é o certo a fazer, tá, rapaziada? Mas, pô, eu tô gastando mesmo. Tô metendo louco aí no Tote lá, que é em janeiro. Se você tá juntando joias, eu acho que vale a pena. Eu e a rapaziada do grupo lá do Membros, rapaziada, a gente tá comentando bastante sobre isso aqui, concluir ofertas aqui. Tem algumas dicas aí legais também. Tem alguns jogos aí pra você jogar e tá conseguindo joias, tá, mano? Então eu vou em busca disso aqui. Se eu tiver algum jogo massa, eu vou trazer pra vocês aqui qual o jogo melhor pra nós tá fazendo joias.
joias, tá? Vou em busca disso aqui, vou fazer pesquisa. Se você sabe qual é o melhor jogo, deixa aqui nos comentários. A galera vai nos comentários também e dá uma lida aí pra ver se a galera deixou essa dica aí. Tem a galera que tá fazendo lá, o próprio Halisson também, tá fazendo lá no grupo de membros, tá? Ele tá passando a dica pra nós lá, tá? Qual das ofertas é a melhor. Aquela dica de gastar as joias, cara, tem aquele velho ditado, né, mano? Viver pouco como um rei ou muito como um Zé, né, mano? Então a gente, aqui eu tô vivendo, cara, tô vivendo muito como um rei, vamos dizer, entre aspas, porque eu não tô um rei nenhum, né, cara? Mas enfim, eu tô gastando tudo aqui e não tô dando muita moral pra guardar joias, não. Até por causa do conteúdo. Vamos ver na sua tela qual joinha a gente tira aí, cara, se vem alguma carta boa pra nós. Não veio nada, né? Não veio nada aí de novo, né, cara? Aquela coisa de sempre, tô gastando as joias tudo aqui, não ganho um company 94 nunca, né, mano? Nunca veio, né? E aí? Nunca fez a boa pra nós aí, cara. 120 mil coins e nada de bom aí. Vamos abrir mais um aqui então, né? FC Points, azar, Redes Coins fez a boa aí. Não sei até quando vai fazer a boa, mas tudo bem. 1 milhão e 500 coins, né, mano? Na sua tela. Nada. Mais um então. Vamos lá, Redes Coins. Faz a boa pra nós aí. Vamos ver se dá bom. Tem que dar um telão, pelo menos. Até dar um telão então. Putz, cara, aí vai muito, mano. Até dar um telão é demais, rapaziada. Vamos lá. Vamos lá. Redes Coins falou aí. Faz a boa, cabeça. Manda ver. 600 mil coins. Ele falou que queria ver minha conta boa aí, né, cara? Então tá. Vamos lá. Nada, rapaziada. 300 mil coins. Nem o telãozinho da hora, né, cara? Nem o telãozinho bom. Vamos ver mais um aí, então, na sua tela. Fazendo a boa pra nós. Nenhum, rapaz. Cara, vamos abrir todos aqui, então. Vamos fazer o seguinte. Falta três. Vamos abrir mais três aqui, então. Desse aqui, vamos torrar os FC Points da Rei dos Coins aí. Já que não veio aqui, cara, tem que vir, então, no grátis, né? Entre aspas, grátis. 8.394 grátis aqui. Eu acho que dá telão. Cara, 10 pack, mano. Foi 1.000 FC Points e não veio nada, cara. Olha lá, na sua tela. Vamos ver. Aqui dá telão, né? E aí, quem veio? Quem veio será? Espanhol. E veio o Rossellu, né? Do Real Madrid. É claro que vem. Então, mano, muito zoado, cara. Muito zoado esse pack aqui. Nem vou, cara, não vou perder tempo aqui, beleza? Vamos abrir os grátis aqui, então, antes de pegar a cartinha do Rudiger, upar ele e botar no time, né, manos? Vamos colocar no time pra jogar um X1 ali. Cara, não vou tirar o Maldini a princípio, né? O Desailly também é um zagueiro que eu gosto bastante. Mais um grátis aqui do Dia dos Muertos. Vamos ver na sua tela. Gastei joias. Gastei tudo ali, não veio nada, mano. Muito, muito pobre o bagulho, velho. Muito pobre de pack, de recompensa. Muito ruim mesmo. Muito ruim essas recompensas ali, cara. Aquele dia no pack open lá foi 7 mil FC points. Aí sim, aí veio cartinha 90 a mais. Mas tá doido, não tem como, rapaziada. Não tem como manter gastando no jogo, né, manos? E é por isso que eu acho que vale a pena vocês fazerem um time grátis aí, jogar na boa, se divertir. Não vale a pena tá gastando, não. Guarda suas joias ou consiga joias lá naqueles eventos lá que tem na loja, tá? Aqui, mano, estou guardando meus pontinhos, tá? Não te esquece de pegar os grátis todo dia aqui, mano, ó. Tem o grátis aqui. Vai que dê a louca, que dê uma sorte aí de pegar alguma coisa boa, né? Então já fica pegando os grátis todo dia. Vai e pega aqui no City, certo? Vai lá no Real Madrid também e pega o seu grátisão ali, né, pai? Faz a boa. Tentar na grátis não tem como não... Por que não tentar, né? Ganha 10 mil coins, às vezes ganha uma cartinha e aí junta seus pontos aí pro final, né, do evento daqui a 17 dias, tá? Pra daí vai vir o Paris Saint-Germain também. Você vai poder tentar a sorte aqui, resgatar aqui e talvez depois, tá? Então tá de boa. Vamos pegar o nosso Rudiger aqui, mano. Vamos lá, então, na sua tela aqui, pegar as coins todas aqui primeiro, certo? Aqui são coins que não valem absolutamente quase nada, né? Tu vai pegando 10 mil, 5 mil coins aqui, te ajuda pra alguma coisa? Sim, ajuda um pouquinho, de nada quase, né? Mas então, cara, vai pegando aí e juntando. Aqui vem jogadores aqui, pode ser que venha cartinhas 83, 84 de novo, né, cara? Torcer pra vir um 85 aqui, porque eu quero fazer uma troca lá ainda, tá, mano? Vamos ver esse telão aí na sua tela, quem veio. Espanhol, atacante, e veio ele de novo, né? Rossellu, de grátis, né, mano? Pelo menos tá valendo 1 milhão e pouco, né? Pelo menos isso. Vamos seguir aqui. Vamos abrir mais um aqui, cara. Podia vir um 85. Pra mim seria bom um 85, cara. Um atacante 85, ou sei lá. Vamos ver, espanhol de novo. E veio ele aqui, Lenormand. Então, foi melhor o Rossellu ali do que esse aqui, né? Veio mais um aqui, vamos ver quem veio. Cara, tomara vir um Provedel daquele 85 lá, que vale bem, goleirão e tal, 85. Vamos ver aí na sua tela, espanhol, zagueiro. Veio do Atlético de Madrid e veio... Azpilicueta, né, velho? Valendo nada também, né? As 8.3 não vale muito. Tem que ser 8.4 mais, né? Vamos ver quem vem no próximo aqui. Se vem um 8.5. Se a gente tem a sorte de fazer algumas coins aqui, pelo menos. Ou tá conseguindo cartinhas aí pra usar nas forragens. Português, volante. Veio do Paris Saint-Germain. E veio Danilo Pereira, 83, né, mano? 170 mil coins. Nada de bom. Vamos seguir. Vamos ver o próximo aí na sua tela. Vamos ver. Um Werner. Pô, o Werner também seria uma boa, né? Vamos ver. Telãozinho pro Cabeça FC. Francês. Zagueiro. O Pamecano? Boa. Bom zagueiro, hein? Não veio o Pamecano. Veio Simacan. Depois que eu vi que era do Leipzig. Putz. É um baitezinho ali pra nós, né? Vamos seguir aqui. E vamos pro último prêmio aqui, manos. Antes de começar
começar ali, né, pra pegar o Rudiger, upar ele também e jogar com ele, né? A gente vai jogar com ele pra ver se ele upado fica bom, cara. Belga, zagueiro, e veio Alderweireld 8-4. Pelo menos é um 84 que já vale um pouquinho mais do que os 8-3, né? Beleza. E você, já resgatou o seu Rudiger aí, manos? O meu tá aqui, então, prontinho pra pegar, né? Uma carta top aqui, vai ser da hora. Depois vem outro 8-9 na próxima fase aí da UCL também, né, manos? São cartinhas legais, né? Se for assim igual o Rudiger, já serve muito pra mim, cara. Olha aí o Rudiger 89. Eu tava falando assim, cara, será que vale a pena tirar o Maldini 92 do time, vender, por exemplo, e upar o Rudiger e deixar o Rudiger de titular? Porque não vai baixar a GR do time, né? A carta é upada também, né? Eu vou fazer esse teste primeiro, vou colocar o Rudiger aí, vamos ver, vamos testar uns dias ele, mas eu não sei se eu vou vender o Maldini, não. O Maldini é muito difícil de upar ele, mas se upa ele uma vez, duas, ele já fica brabo. Mas antes de comprar lá na loja, cara, a gente vai fazer uma troca aqui, tá, rapaziada? Essa troca aqui, jogador de classificação universal, a gente vai em busca de, quem sabe, pegar um Mascherano da vida aqui, que tem alguns prêmios aqui, né, rapaziada? Ó, tem Mascherano, tem do deck, pode ser que não venha nada disso também, mas enfim, cara, é uma troca que eu vou fazer agora aqui, porque eu ganhei um 8-5 aqui, o Sané, tem algumas cartinhas aqui que dá pra mim tá fazendo essa troca. Jogador gera 80, a gente ganha sempre bastante ali, então vamos fazer essa troquinha aqui com o Sané. O Zidane 85 eu não vou usar na troca, vou manter ali, tá? Sanézinho 86 é uma carta que eu não vou usar, poderia vender, mas eu prefiro arriscar aqui, que é uma das trocas que pode dar bom. Se vinho do deck já deu bom, certo? E se vinho um Mascherano da vida, isso seria bom demais, né? Olha aí na sua tela, quem veio? E já deu telão, manos. Se deu telão, pode ser bom, né? Alemão, goleiro do Bayern, e veio ele, Neuer 89 na sua tela, rapaziada. Isso foi bom demais, mano. É uma carta muito top, manos. Valeu a pena a troca, manos? Ao meu ver, valeu, tá? Não é todo dia que vai acontecer isso, tá, rapaziada? A verdade é essa. Mas hoje aconteceu e a gente ganhou, então, a cartinha do Neuer 89, né, manos? Na sua tela aí, manos. Beleza, rapaziada? Ganhamos ele e só, né? Só não, que foi 10 milhões. Não ganhei do deck, não ganhei, então, Mascherano, mas ganhamos um Neuer 89, né, manos? E era a minha dúvida ali se eu venderia ele ou se eu venderia o Van der Sar, né? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer umas coins aqui a mais. Vamos tá usando aqui pra vender o Phil Foden, tá, manos? Vou vender ele aqui, 12 milhões, tá de boa. Vamos vender o Neuer também, que é um goleiro que eu não vou utilizar, certo? Vamos botar no preço, vamos botar 9.600 pra vender logo, pra ver se a gente vai pra 100 milhões de coins aqui na sua tela. Beleza, vamos lá então. Juntamos ali 19 milhões mais. E aí sim, cara, fomos pra 105 milhões de coins. Agora é aquela coisa que eu falei, vamos preservar aí um pouco, né? Bem, como eu não ganhei o Rudiger lá, manos, no mercado então, no, naquela troca, eu vou comprar um aqui, porque eu quero fazer esse teste, tá, manos? Eu vou comprar um primeiro, um Rudigão primeiro aqui, certo? Tá 10 milhões de coins, então pelo menos serviu de alguma coisa ali a o Neuer, né, que eu ganhei. Então vou comprar outro Rudiger aqui, vamos ver. Tá ali o Rudiger, 10 milhões e 700 mil coins, certo? E aqui a gente vai fazer o teste, tá, manos? Como eu vou fazer o teste pra ver se a gente consegue upar a carta, vamos ver. Eu vou aqui nos jogadores, a gente vai ver qual é o Rudiger negociável, tá? Detalhes dessa primeira. Esse aqui é o inegociável, tá? É o que tá bloqueado aqui, ó, que tem uma setinha em cima aqui, ó, tem uma chavezinha em cima, é o que tá bloqueado, é o inegociável, tá? Então vamos ver se eu consigo upar ele com o próprio Rudiger, tá, manos? Vamos primeiro aqui dar um gás aqui com algumas cartinhas pra chegar na classificação 5, treinar, beleza. Seleção automática, suba de classificação agora. Ou seja, rapaziada, eu não consigo upar a carta que eu ganhei. Eu consigo upar a carta que eu comprei, tá, manos? Era essa minha dúvida. O João lá do grupo de membros, meu amigo ali também, veterano, já explicou isso, tá? Então pra mim conseguir, vamos upar essa daqui agora, certo? Vamos upar a carta que eu comprei, entendeu? Na seleção automática a gente sobe de classificação, aí sim, tá, rapaziada? É uma dica então pra quem tá naquela dúvida e já fez alguma merda ou achou que fez alguma coisa, você pode utilizar então a cartinha que você comprou na loja pra upar ela com uma carta inegociável, mas você não consegue upar a carta inegociável, por exemplo, tá? Então vamos usar aqui então o Rudiger na troca dele, subida de classificação, certo? Ele vai ali pro verdinho, a gente vai upar ele aqui, tá bom? E ali depois tem uma questão, né, manos? Vamos upar o ponto de habilidade dele aqui também. Eu vou colocar aqui, vamos ver. Vou colocar mais defesa nele, que é um dividido em pé. Uma das coisas que eu mais gosto num zagueiro é a marcação ali, pé de ferro. Aqui, manos, eu consigo upar ele também, tá? Progresso 50-50, tá tudo certo, tudo ok. Se tiver a chance de dar falha, não faça, tá, manos? É perigoso aquilo ali, entendeu? Então eu consegui fazer a boa aqui no Rudigão, colocar ele no azul e a gente vai upar mais essa cartinha aqui, deixando ele melhor ainda, tá, manos? Agora, por exemplo, pra gente upar ele aqui, não faça se tá no risco, cara. Se é uma carta muito cara, entendeu? Não vale a pena correr o risco às vezes, tá, mano? O Rudigão aqui a gente upou. Vamos colocar ele aqui pelo menos no 10. Vamos ver até onde eu tenho carta aqui,
DXP ainda. No 12, beleza. Vamos colocar ele aqui no 12, tá, manos? Ou assim, manos. Se eu não quiser upar ele também e quiser vender ele, vamos ver quanto fica. Porque tem aquilo, cara. Se eu quiser vender essa carta, posso vender por 18 milhões, 19. Eu comprei uma por 10 ali. Vou perder umas coins aí. Vou ficar com, sei lá, 7 milhões de lucro ainda, entendeu? Mas eu não quero vender ele, cara. Eu quero utilizar ele aí por um tempo ainda. Vou aproveitar que é uma carta que não é tão difícil de upar. É 89. Vou manter ele no azulzinho sem upar por enquanto, tá, manos? Porque daí depois, se eu for vender ele, pelo menos eu não perco. Eu tenho o Desai upado aqui já e tudo mais. Vamos colocar ele aqui no time. Vamos tirar o Maldini da zaga hoje. Vamos colocar ele aqui então, beleza? E vamos testar ele aqui do lado do Desai, então, nesse 1 contra 1 de cria agora, manos. E aí, o que acharam do vídeo até agora? Deixa o seu like, se inscreve aí, não te esquece, tá ali ele. Eu quero trocar meu lateral aí na sequência também, mas vou esperar mais um pouquinho. E nós vamos pro X1, manos. Isso mesmo, bora lá então. Vamos testar aqui aquele Rudigão no time. Vamos ver se ele se sai bem. Vamos ver se a lenda vai sair bem ali na zaga. O Maldini é muito bom, né, manos? Eu tô em dúvida ainda do Rudiger. Eu acho que a maioria da galera já tá usando ele e tá gostando. Beleza, já vamos pra partida então. Tomara que não seja um adversário muito difícil. E veio o Johnny aí lutando por copas. É o fogão, né? Vamos ver na boa aí o Johnny 2901 então, na sua tela. Olá a todos e muito boas noites e muito boa torcer pro time fazer uma boa partida, né, mano? Olha o time dele aí. Boas cartinhas upadas. Davis, bom time, hein? E eu com o Rudigão na zaga já. Tirou o Maldini só provisório, tá? Só provisório, vamos ver depois. Talvez vai ficar Rudiger e Maldini. Realmente, Fernando, estos partidos. Olha lá. Ramírez. A galera me perguntou por que eu jogo na defensiva. Cara, é pra não tomar contra-ataque, mano. Ih, que passe cagado. Pra não levar contra-ataque, porque o jogo dá uns contra-ataques bobas às vezes, tá ligado? E meu time tava tomando alguns. Então eu prefiro jogar assim, mas... não é retrancado, é mais defensivo mesmo. Ó, o Rudiger aí na primeira, salvou bem. Bola fácil pra ele, né? Neymar, Edson Arantes do Nascimento, Pelé. Com a pelota, Pelé. Ah, esse passa aí, meu amigo. Então eu prefiro jogar de forma reativa, né, manos? Que eu vou dizer. Que o jogo não nos deixa muita escolha, entendeu? Se o cara joga pra cima, tu vai tomar bastante gol também, né, cara? E o cara aqui gosta de cruzar, entendeu? Por exemplo. Só falta dar pênalti pra esse cagado aí. Ó o Pelé. Controla Garrincha. Jude Bellingham. Piotr Zielinski. Grande pelota! Bem demais, aí que tá. É um jogo, um tipo de jogo reativo, cara. É, um jogo reativo. Não quer dizer, né? Foi uma jogada bonita, o contra-ataque pegou e ele tomou. Entendeu? Ele tá se abrindo, tá saindo pra dentro. Vai cruzar o jogo inteiro, já sei como é que ele joga, então vamos na defensiva, né, pai? Vamos na boa, na estratégia. Importante é bola na rede. Vamos lá. Ramírez. Federico Chiesa. Pelota de Chiesa. Beckham. Lá vem ele de novo. Ramírez. Há muita chance de que isso termine bem. Marcos Rashford e o passe. Se vier o empate. Bem, Van der Sar salvando, hein? Van der Sar salvando a pátria. Boa, Desai. Desai é muito bom, cara. Aí tem a pelota pegada ao pé. E a pelota não tem dono. Bem demais, Cancelo, hein? Bem demais, Cancelo. Tá lá, primeiro tempo deu bom, não vamos comemorar nada ainda, né? Primeiro tempo conseguimos escapar ali. O Digão apareceu só mais no cabeceio lá, né, pai? Ó, Ramírez, vamos propor jogo então também. Ai, cara, não deu. O Frimpong é um que eu quero trocar aqui, velho. E dele? Que jeito, prof. Rashford. Da onde dele? Federico Chiesa. Pelota de Chiesa. Aí tem com quem apoiar-se. Ele procura sempre lá a ponta, né? Cancelo tá bem aqui, hein? Esta recuperação de balão oportunos estiveram. Sigue mantenendo a pelota e le estão silbando.
Jeremy Frimpong. Ah, Frimpong. O Rodrigão, primeiro bote dele. Foi bem. Foi bem demais no bote, primeiro. Zacaria. Que maneira de perder o balão. Bem, time tocando bem a bola, isso aí. Tá, cara, esse passe aqui é muito cagado, velho. Beckham. Zacaria. Aí se vira e se se anima, clava. Da toma, Zacaria. Bem, Ramirez, só na bola, hein? Aí está Neymar com o balão. Edson Arantes do Nascimento, Pelé. Se está notando a tensão no estádio, a gente que começa a ponerse nerviosa. É a tua, Rudy. Te consagra, Rudiger. Não conseguiu alcançar ali, né, cara? Golzinho cagado no fim veio, não adianta. Tentei buscar, não sei, cara, se o Maldini buscaria também. O Maldini tem boa velocidade, talvez era de eu dar o carrinho ali e tal, e buscar, né? Empatezinho no fim não é legal, né, cara? Mas acontece. 6 minutos mais e nos cuentan quanto le suma o árbitro. Con lo que queda de partido puede ser de las últimas que este equipo genere para ganarlo. Atento que se viene. Ah, Pelezinho, faz o teu, vai ter jogada. La pasan para Ramírez. Bem demais, meu time. Vai ter jogada, rapaz. Olha o Ramírez, a comemoração, caramba. No finzinho, rapaz. Tomamos, mas vamos buscar o jogo, né, cara? Ramírez bem, driblou, na calma. Colocou e fez, né, cara? O gol colocado tem que ser, porque senão não acontece, cara. Se tu chutar forte, não vai. Tem que colocar e a vitória veio, manos. Vem a vitória então no mais um jogo aí do Division Rivals. Um jogo muito bom, o Johnny jogou bem demais. Ele propôs bastante jogo. Tentou pelo flanco, cruzando muito no início e não conseguiu. Aí depois ele tentou jogar mais. Ficou melhor até pra ele, né? Ele tentando jogar. E a gente volta ali a estar entre os 1000, né? Então a gente vai em busca aí essa semana de tentar pegar o abaixo de 500 ou 250, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem tá junto, tá junto. Quem não tá junto, também tá.